Olá, viva! Então, muito bom dia. Cá estamos para esta nossa emissão em Dia de Reis, o dia 6 de janeiro. Hoje é sexta-feira, estamos em tempo de fim de semana e por isso vamos ter uma emissão nova amanhã, exatamente a pensar no fim de semana. Um prazer imenso estar naturalmente na sua companhia. Para já dizer-vos que hoje não temos a companhia da Joana. Ela esta semana veio ontem, ainda a recuperar de gripe, dores de garganta e as coisas realmente não correram bem. A Joana hoje volta a ficar em casa e durante todo o fim de semana, esperemos que na próxima semana ela então esteja realmente em condições de regressar a tempo inteiro aqui à Nova Manhã durante toda a semana. Portanto, para a Joana Faria, a nossa colega de todas as manhãs, vamos ter então os votos de boas melhoras e tudo bom então para este fim de semana. O alinhamento do programa sofre assim alguns desvios, digamos assim, fica mais curto o programa. No entanto, digamos que o momento musical que nós temos sempre à sexta-feira e que hoje deveria ser com a minha presença, continua a ser. Pronto, vamos lá fazer a abertura do ano musical com Rui Nova a cantar então neste, como primeiro convidado então desta nossa edição da Nova Manhã, mas isso vai acontecer lá para a frente. Porque para já, como habitualmente também, em cada manhã, lembramos as horas, nesta altura 8 minutos depois das 9 da manhã, estamos em direto para todo o país, para todo o mundo. E já sabem que temos também as diversas plataformas em que pode ver o nosso programa. E assim, por exemplo, através da Mel Canal, através da operadora Mel, basta carregar no botão verde do telecomando da Mel, marcar 1825 15 e cá está a ver a nossa emissão precisamente através da Mel. Não tem nada que saber. Depois também estamos no Sapo Vídeos para ver em direto. Os nossos vídeos e programas estão também alojados no YouTube e temos ainda as duas páginas do Facebook, onde facilmente também tem acesso também a toda a nossa programação e algumas curiosidades, tanto na página da Norte Litoral TV, como também na página do programa Nova Manhã, onde nós também colocamos o nosso programa, algumas curiosidades, fotografias, enfim, pode procurar Nova Manhã ou mesmo Norte Litoral TV, nós cá estamos para o acompanhar. Como habitualmente também, olhamos lá para fora para ver como é que está o tempo. E ora aí está, póvoa de Varzim com muito sol nesta altura. Podem ver que estamos então com cerca de quase 10 minutos depois das 9 da manhã. O céu azul, alguma neblina ali do lado do mar, e o mar ali ao fundo. Vemos o casino da Póvoa, vemos a torre da Igreja de São José, o antigo prédio da Sopete, o casario aqui também do bairro sul da Póvoa de Varzim. Enfim, imagens em direto da nossa cidade, da cidade da Póvoa de Varzim, nesta altura. Daqui a pouco vamos ainda também, como habitualmente, viajar. Para já, vamos saber como é que vai estar o tempo, segundo o Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Não sem antes lembrarmos as farmácias de serviço para hoje, também uma informação sempre muito útil. E então, na Póvoa de Varzim de serviço hoje, a farmácia Faria, em Vila do Conde de serviço, a farmácia Santos, nas Caxinas. Vamos então saber como é que vai estar o tempo para hoje. Ora, cá está a previsão do tempo, muito parecida com aquela que vamos ter durante todo o fim de semana também. 14 graus de máxima em Viana, 17 em Braga, 16 no Porto, as mínimas 5 graus para Viana do Castelo, 3 graus de mínima para Braga, 7 graus de mínima para o Porto. Para sábado, amanhã sábado, vamos ter então, e é bom sabermos como é que vai estar o tempo então para o fim de semana, as temperaturas, essas, as mínimas a descerem. Reparem, as mínimas a descerem para 3, 2, 4 graus, consoante esteja em Viana, em Braga ou mesmo no Porto. E no domingo as coisas vão ser assim também. Muito sol, e isso é o que nós temos, uma constante, e as temperaturas descem ainda mais no domingo. Repare, a máxima 13 para Viana, 15 para o Porto e para Braga, mas as mínimas a descerem consideravelmente. 2 graus de mínima em Viana, 1 grau negativo em Braga,
3 graus de mínima no Porto. Portanto, vamos ter um fim de semana assim com muito frio. Entretanto, nós habitualmente também viajamos, e já aqui estivemos então na cidade da Póvoa de Varzim, podemos ver novamente essas imagens. A cidade da Póvoa é sempre bonita de se ver, e então quando está assim com sol, melhor ainda. Mas temos também oportunidade de visitar uma das praias de Portugal. E hoje vamos visitar uma praia que nunca tínhamos visitado. Hoje vamos até Esposende, é lá que nós vamos visitar, a praia de Esposende, e é lá está, o mar. Estamos com imagens cerca de 20 km a norte da Póvoa de Varzim, nem tanto. Temos aqui a praia então de Esposende, imagens em direto da praia de Esposende nesta altura, céu limpo, alguma neblina lá no horizonte, mas céu limpo, sol a brilhar e o mar bem calmo a esta hora da manhã. Altura para ficarmos também, como habitualmente, com as notícias que vão surgir aqui na Nova Manhã, as notícias que de segunda a sexta nos são trazidas pela Angélica Santos, pela Sandra Matias. Hoje é mesmo a Sandra que está aqui connosco. Vamos então atualizar todas as notícias para hoje e para o fim de semana. Bom dia, cá estão as notícias em destaque na Norte Litoral TV. Hoje é dia de reis. Na Póvoa de Varzim, as diversas associações e coletividades vão cantar as janeiras no Diana Bar. Este sábado, dia 7 de janeiro, diversos grupos culturais vão desejar um excelente 2017 aos poveiros. O Diana Bar, a partir das 15h30, vai receber a concentração dos vários grupos culturais da cidade e do concelho. Depois da atuação pelas 5 da tarde, as associações vão deslocar-se para as zonas comerciais da Póvoa de Varzim para continuar a dar as boas-vindas ao ano que ainda agora começa. Aí está a peça do mês para ser apreciada em Vila do Conde. Tendo em conta a data festiva, o Museu de Vila do Conde selecionou um conjunto escultórico de imagens de roca representando os três reis magos. Este conjunto, datado de finais do século XVII, deverá ter pertencido a um presépio da Igreja do Convento do Carmo, em Vila do Conde. O sol vai ser uma constante durante o fim de semana que se avizinha. As temperaturas baixas vão variar entre os 3 e os 15 graus. O tempo continua seco, mas frio. Já sabe toda a informação e atualização constante na página Notícias da Norte Litoral TV. Estamos também na Mel Interativa, na posição 18-25-15. Na internet ou na Mel, estamos sempre consigo em qualquer parte do mundo. Fique bem na companhia da Norte Litoral TV. Bom fim de semana, boas festas e feliz ano novo. Muito obrigado, a Sandra, assim a trazer-nos as notícias nesta nossa nova manhã. Já sabe que estamos em diversas plataformas e com as novas tecnologias é fácil que possa ver-nos em sua casa, por exemplo, através da Mel, 18-25-15, mas hoje em dia também através do seu telemóvel, iPod, iPhone, o seu tablet. Nós cá estamos também para o acompanhar em direto e depois também em qualquer local público, através da Mel, nós estamos na sua televisão, até no café, no restaurante, onde quer que seja, é bom saber que podemos contar com a sua companhia em cada Nova Manhã. Nós cá estamos de segunda a sexta-feira, sempre a partir das 9 horas e 5 minutos, ficamos até muito próximo das 10, hoje o programa bem mais curto, até perto das 9h30, até porque hoje não temos connosco a nossa Joana. Daqui a pouco vamos saber quem é que faz anos hoje, vamos saber também os principais acontecimentos do dia, as nossas habituais efemérides, mas antes disso ainda vou cantar uma canção para todos vocês. Digamos que hoje cabe a mim abrir então as hostilidades, abrir este espaço às sextas-feiras de música para o ano de 2017. Não sem antes viajarmos até lá fora, novamente, e vamos até Vila do Conde. Imagens em direto, então, da praia de Azurara, em Vila do Conde. Então, o céu azul, a neblina, o mar, são imagens que nos chegam, então, em direto. Aqui o mar é um pouco
pouco mais encrespado em relação àquilo que víamos há pouco em Esposende. Mas são imagens, então, em direto de Azurara, Vila do Conde, também nesta manhã. É sempre bom termos, assim, as imagens que nos vão chegando. De Vila do Conde, de Azurara, saltamos para a Póvoa de Varzim, também imagens em direto nesta altura. Então, com quase 18 minutos depois das 9 da manhã. Daqui a pouco, então, vamos ter as efemérides, vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. Agora, deem-me só tempo de chegar até ali, àquele lado do estúdio, para vos cantar um dos temas com que iniciei exatamente a minha carreira há 31 anos atrás. Foi em 1985 que eu comecei a cantar. O primeiro disco surgiu em 1989 e é precisamente esse sucesso que nós vamos aqui recordar. Até porque lá fora a cidade dorme, algumas cidades dormirão, a esta hora já acredito que muitos de vocês estão naturalmente acordados, afinal estamos já perto das 9:30 da manhã. É o tema que vos trago então hoje. Lá fora a cidade dorme, então até já. Fica aberta para a lua entrar. O teu corpo é um sonho à luz do luar. E deitados sobre a cama, nós estamos sós. Abraçados tanto tempo a falar de nós. Lá fora a cidade dorme, oh, oh. Lá fora a cidade dorme, oh, oh. Lá fora a cidade dorme. E não importa que o mundo esteja esquecido de nós. Lá fora a cidade dorme. A solidão não existe, somos felizes tão só. Lá fora a cidade dorme. Lá fora a cidade dorme. Dou-te um beijo, dás-me um beijo e sorris depois. É possível que pensemos num projeto a dois. O futuro não importa, o presente sim. Dou-te um beijo, dás-me um beijo e sorris para mim. Lá fora a cidade dorme, oh, oh. Lá fora a cidade dorme. Lá fora a cidade dorme. E não importa que o mundo esteja esquecido de nós. Lá fora a cidade dorme. A solidão não existe, somos felizes tão sós. Lá fora a cidade dorme. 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 Thank you.
Ora, cá está, espero que tenham gostado e pronto, assim abrimos, digamos, com a prata da casa a presença de artistas todas as sextas-feiras aqui na Nova Manhã, é assim, já por aqui passou, estou-me a lembrar de Manuel Moura, Noé Gavina, enfim, tivemos o André Pereira, tivemos a Ana Oliveira, a Rafaela Santos, o André Caetano, enfim, muita gente vai passando por cá para vos trazer a música, e muitos vão ser aqueles que vão continuar a passar por cá para vos trazer a música dos artistas aqui, então, desta região. Foi um prazer imenso, então, ter aberto, digamos assim, este espaço neste novo ano de 2017. Já sabem que hoje é Dia de Reis, por isso é que temos aqui, deste lado, a nossa coroazinha cá em cima, Dia de Reis. Para já dizer-vos também que costumamos viajar no nosso programa, já fomos até à Praia de Esposende, já fomos ver como é que está a cidade da Póvoa de Varzim em direto, já fomos até à Praia de Azurara, em Vila do Conde. Agora vamos até Milão, vamos ver imagens em direto da Catedral de Milão. Ora, está, nesta altura, uma hora mais tarde em Milão, portanto, perto das 10:30 da manhã, tanta e tanta gente, e com muito sol também. Toda a Europa com muito sol, vemos ali aquela grande árvore de Natal, é uma árvore natural, toda enfeitada, muitas bolinhas de Natal. Esta praça à noite deve ser lindíssima, eu diria. A Catedral de Milão, estamos a ver imagens em direto então de Itália, nesta altura. Muitos turistas, muita gente a passear, muita gente aproveitando este bom tempo então em Milão. Altura agora também para falarmos das nossas curiosidades, então, vamos saber exatamente o que é que se passou ao longo dos anos, num dia 6 de janeiro, num dia, então, de reis, e para dizer-vos que foi precisamente em 1598 que se iniciou a construção da Fortaleza dos Reis Magos na cidade de Natal, no Brasil. Uma fortaleza que já tive a oportunidade de visitar, é lindíssima. Procurem na internet, no Google, ponham Fortaleza dos Reis Magos, Natal, Brasil. É fantástica e foi feito pelos portugueses, exatamente em 1598. Em 1919 morria Theodore Roosevelt, ele foi o 26º presidente dos Estados Unidos. 1964 marca precisamente o início da primeira turnê dos Rolling Stones. Em 1993 morria o bailarino russo Rodolf Nureyev. Também neste dia, em 2004, Steve Jobs apresentava o mini iPod da Apple. E em 2016, o ano passado, a Coreia do Norte alegava ter feito um teste nuclear com uma bomba de hidrogênio. Agora vamos também dar os parabéns a quem hoje está a comemorar o seu aniversário. Ora, vamos então dar os parabéns a pessoas, a gente simpática que está ligada ao Facebook da Norte Litoral TV e que hoje está a comemorar o seu aniversário. E então, desde já, o meu grande abraço para o Pete, o Pedro, o DJ Pete, ele é de Barcelos, tem um estabelecimento também em Esposende e é DJ. Então o DJ Pete que hoje está de parabéns, mas temos ainda o José Miranda, a Célia Fernandes, que hoje também faz anos, o Nuno Nova, a Maria da Luz Macedo, o Álvaro Augusto. Um grande abraço para o Álvaro de Barcelos, ainda a Amélia Cunha, a Rosa Capitão, a Teresa Pereira, a Elsa Patrícia, também faz anos hoje, a Libânia Ferreira, ainda a Cristiana Fangueiro, a fazer anos, o Nuno Santos também está de parabéns hoje, a Marta Vasques e também a Inês Teixeira. Para todos os votos, muitos parabéns, muitos e longos anos de vida. Se não ouviu aqui o seu nome, aceito desde já também os nossos votos de muitos parabéns, que esta data se repita por muitos e longos anos. Entretanto, também há gente famosa que hoje faz anos, o político e comentador de televisão, por exemplo, da Quadratura do Círculo, o Pacheco Pereira faz hoje anos, faz 68 anos. Temos ainda o ator britânico Mr. Bean, que se chama Rowan Atkinson. Mr. Bean, ou Rowan Atkinson, faz hoje 62 anos. E temos ainda a atriz brasileira, também bem conhecida, Cássia Kiss. A Cássia Kiss faz hoje 59 anos. Para todos, votos de muitos parabéns, muitos e longos anos de vida.
Lembramos uma vez mais farmácias de serviço para hoje, para já 28 minutos depois das 9, nós dissemos que íamos até perto das 9h30 e é isso que está a acontecer. Na Póvoa de Varzim, então, a farmácia Faria, em Vila do Conde, hoje de serviço, a farmácia Santos, nas Caxinas, em Vila do Conde. Vamos a mais uma praia hoje, estamos assim, estamos perto do fim de semana, está a bom tempo, apetece viajar e hoje vamos mesmo até Viana do Castelo nesta altura, imagens em direto da Praia Norte de Viana do Castelo. Ora, aí está também céu azul, sol a brilhar, o mar calmíssimo nesta manhã, imagens então que nos chegam da Praia Norte de Viana do Castelo. E pronto, assim estamos então a chegar ao final do nosso programa, hoje sem a nossa Joana, esperemos que ela entretanto aproveite o fim de semana para recuperar e para que esteja connosco na próxima segunda-feira. Entretanto, é um dia de reis que temos pela frente, é um fim de semana de certa forma de reis também que temos pela frente, o primeiro fim de semana completo deste novo ano de 2017. Esperemos a que tenha, acima de tudo, então, a continuação de boas festas, de um feliz ano novo, um excelente fim de semana com a Norte Litoral TV. Grande abraço, tudo bom para si, até segunda-feira. Já a seguir pode acompanhar toda a programação, pois claro, da Norte Litoral TV. Bom fim de semana!